Carrossel, né? Ou melhor, cabaré. É, você já assistiu essa novela? Depois disso, a sua vida vai mudar. A sua infância vai ser destruída. Não, você dá uma olhada nisso. Abra o seu p**tão no meu p**tão e f*** sua avó. Você é gigante, o elefante. Beija criança, cheira Você viu, Maria Joaquina? Eu sou o mais gostoso de todos. Tá vendo só, Maria Joaquina? Tá vendo só? Por que você não fica com ele? Você já encheu a minha paciência, Maria Joaquina. Tá, beleza, ok. É bem importante a gente dizer que isso que acabamos de assistir é uma zoeira, tá? Isso não é carrossel, isso é um meme. É porque tem muita coisa que é tirar de contexto, né? Eles montam essas paradas aí e fica zoado, né? Mas o que a gente vai assistir agora é carrossel mesmo, tá? Isso é 100% real, 100% oficial. Foi exibido no SBT, tá tudo liberado pra você assistir no TikTok, no YouTube, no Twitter, né? No acervo de cenas do carrossel, cara. Eles pegam as melhores cenas pra reagir. E eu, na verdade, eu tenho um grande questionamento pra fazer aqui, né? Como que essa novela tá sempre em alta, né, Net? Netflix? Será que os pais nunca assistiram carrossel? Cara, não é possível. Essa é uma parada que não é pra criança, mano. Toninho é idiota. Porque primeiro, né? Primeiro. Pelo roteiro, né? Vamos começar falando do roteiro aqui. Eu quero mostrar pra você como isso é coerente. Coerência narrativa e construção de personagem é um negócio que é de outro mundo, né? Nessa novela. Vamos assistir. Pra você entender do que eu tô falando, vamos assistir. Esse personagem aqui que você tá vendo, ele é o Jaime, né? E aí o que que acontece? Ele é um personagem que é machista. É uma criança de 10, 11 anos e é machista. Mano, eu tenho 11 anos, como é que eu vou ser machista, p***? Aí se liga o que que ele fala nessa cena aqui. Alguém sabe por que a mulher se casa de branco? Ah, não sabe? Ô, gente burra, né? A mulher se casa de branco pra combinar com o fogão e com a geladeira. Isso, não, isso nem tem graça. É uma piada machista. A criança tá assistindo, ela vai lá na escola e vai reproduzir isso. Sabe? Ah, por que que a mulher se casa de branco? Nossa. Parabéns pro roteirista, inclusive, né? Daí por que que eu tô mostrando essa cena aqui? Além de ser super pesado pra você ver o nível de carrossel, se liga só no que o Jaime tenta fazer na cena seguinte. Você falou que meu pai não chega aos pés do céu! Ele tá possesso com a Maria Joaquina. Tá bom, beleza, ele tem razão aqui nessa cena, tá ligado? A Maria Joaquina falou que o pai dele não é nada, só porque o pai dela é médico e o dele é um mecânico, sabe? Então tá, beleza, eu dou razão pro Jaime. Porque ser médico é uma profissão maravilhosa e ser mecânico é inferior. Eu não vou deixar você falar mal do meu pai de novo, sua mentira! Olha só, o moleque, ele tá querendo matar a Maria Joaquina, sabe? Ele tá querendo esguelar a Larissa Manoela, sabe? Ele tá maluco aqui. Meu pai aperta parafuso e eu vou perder o seu pescoço. Além da piada machista que a gente assistiu antes, agora tem esse negócio que eles estão ensinando as crianças que, ah, de boa, dá soco em quem quer que seja. É, tá, calma, você não viu nada. Eu tô rindo de nervoso, tá? Vamos assistir a próxima cena aqui? Veja bem agora o que o personagem do Jaime fala aqui. Tem certeza que eles vão parar de fingir que eu não existo? Mas é lógico. Senão eu vou dar uma surra, seja homem ou mulher. Vou dar uma surra, seja homem ou mulher. Machista! Isso é muito errado, mano. Eu vou bater em quem quer que seja, seja homem ou mulher. Tá, você assistiu isso, você percebeu que o Jaime é um personagem machista, ele tem 11 anos, né, ou 10, eu não sei quantos anos ele tem aqui. E aí, de repente, o roteirista mudou. Só pode, o roteirista mudou, ou alguém pensou assim, mano, isso tá muito errado, não. Ele não pode ser tão machista assim. Daí olha essa cena, não, vamos assistir, olha isso aqui. Laura, faz um favor, mas faz com bastante vontade. Dá um puxão de cabelo nessa daí. Como eu sou um cavalheiro, eu não posso fazer isso. Então puxa você, Laurinha. Que aí vai ser de mulher pra mulher. De mulher pra mulher. Há três cenas atrás ele tava querendo dar um pau na Maria Joaquina. E agora ele tá, em defesa das mulheres. Mano, o que aconteceu com esse menino, sabe? Roteirista não estão trabalhando juntos, sabe? Eles estão fazendo o roteiro ali separado, velho. Só pode. E além deles não terem essa censura de mostrar pra criança que é errado, né, ser machista, o que acontece? Eles também ensinam a criança a não ter educação. O Mário é um personagem que eu acredito que o roteirista ele escreveu na força do ódio, sabe? Ele pensou, não, eu tenho que ter um personagem e ele tem que estar 100% sempre com raiva. É, eu acho que cada personagem ali, um era muito machista, outro era muito estouradão. Olha isso. Bem-vindo, menino. Qual é o teu nome? Mário. O meu é Firmino. Não perguntei nada. Criança educada. Educação. Eu não tenho medo dessa diretora cara de cu. As crianças vão chegar na escola, como é que é o seu nome? Ah, não te interessa. Yeah. Beleza.
Aquele que não estuda e não obedece está sobrando. Tu nem é idiota. Cara, como que isso passava na TV, sabe? Olha o jeito que ele tá tratando a professora. Mari, você não abriu o caderno, não está escrevendo. Por quê? Porque eu não tô afim. A gente fala agora sobre o caso chocante da professora agredida por um aluno de 15 anos. Que é isso? Eu não sei se tem alguém que consegue entender a gravidade dessa cena. Porque beleza, você assistiu, você não vai reproduzir isso. Mas pensa que é uma criança, ela vê aquilo ali. Ah, que legal, é assim que eu posso falar com a minha professora? Então ela vai ver amanhã, eu vou xingar ela. Mano, eu tô ficando apavorado com o que estamos encontrando aqui. O Carrossel, ele também gosta de mostrar que é super normal uma pessoa do quarto ano tá namorando. E não só namorando, cara. Olha isso. A gente não tá namorando mais. Ah, é, eu tinha me esquecido. Agora a gente tá num relacionamento aberto. O quê? Agora estamos num relacionamento aberto. Mano, você tem 10, 11 anos, sabe? Você nem devia estar num relacionamento. Que é isso? Eu tô falando, cara, o roteirista era uma criança. Eu acredito que o roteirista era uma criança, porque ele pensou, ah, isso é super normal. Minha nossa, olha essa outra cena fora de contexto e me diz se isso não deveria ter um filtro, sabe? Se alguém assistindo aquilo ali não deveria ter dito, opa, chega, vamos tirar isso aqui, porque se a galera tirar de contexto, vai ficar estranho. Quer dizer que o Mari dormiu na sua casa? É, meu chefe não queria, né? Quer dizer, meu pai não queria. Como passou a noite? Muito, muito bem. Como foi ontem à noite? Ah, foi perfeita, professora. Tá, e, não, vai ficar pior. Se liga só, essa cena é um conjunto da outra, tá? Fala logo, Jaime, fala logo. Fala, moleque. Eu dei. Você deu? Não. Pra quem? Pro Mário. Mas como você é cara de pau... Vocês vão me dizer agora que Carrossel é uma novela super própria pra crianças. Ai, não. Não, isso tá muito errado, cara. Chega. Chega de Carrossel. Alguém tira Carrossel da Netflix. Proíbe isso aqui, põe mais 18, sabe? Porque isso não é uma novela livre pra todos os públicos, não, mano. Eu tenho mais de 20 anos e tô chocado aqui. Eu gostaria também de entender como que funcionava a reunião de piadas. Porque isso aqui, cara, você não vai me dizer que essa piada não foi pensada nesse sentido, né? Olha isso. Então, filho, sua professora, ela é boa mesmo? Boa como um pedaço de pão. Ah, então tome muito cuidado. Senão você vai sujar ela com geleia. Now the world don't move to the... Só cuidado pra não sujar ela com geleia. Quê? Como assim? Que geleia que você tá falando, sabe? Cara, isso aqui, na verdade, é uma parada muito errada. Se liga só como o Carrossel normaliza piadas sobre gordofobia. Olha isso. Não deve ser boa coisa. Justo nós quatro. Nós cinco com a Laura. Então já é melhor contar 8, porque a leitoa vale por 3. Tipo, qual que é a necessidade de você inserir uma piada assim, sabe? Imagina atriz, né? Imagina atriz, exatamente. Veja só, ela tá fora do padrão, né? Que é considerado padrão pela sociedade. E aí ficam zoando ela ainda na novela. Uhum. Que é isso? Ela falou em entrevista que ela cresceu com trauma. E aí ela teve que ir numa nutricionista pra emagrecer por causa das piadas que faziam com ela. E aí também tem um negócio que eles exploram do racismo, né? Só que assim, o que que acontece, né? Na novela, eles querem botar que a Maria Joaquina, ela é rica, ela é branca e ela não gosta dos negros. Só que aí o que que acontece? Eles põem essa cena em um episódio. Acredita que tem um menino negro na minha sala? E qual é o problema? Eu não acho bom que nos misturem como se fôssemos todos iguais. E assim, né? É um negócio pesado de você assistir. Né? Não importa a sua idade. Só que aí, o que o Carrossel faz? Ao invés deles pegarem e aí logo trazerem a resolução, né? Mostrar, opa, isso é errado no mesmo episódio, eles fazem uns 50 episódios depois, sabe? Então assim, olha, a criança vai assistir aquilo ali, tu acha que ela vai esperar 50 episódios pra assistir Carrossel de novo? Ela vai ficar com aquela ideia na cabeça. Então essa parada, mano, que tá muito errada aqui. Carrossel deveria ter um filtro, cara. Deveria ser reeditado, sabe? Mas pra gente não encerrar com esse papo meio pesadão aqui de Carrossel, até porque a gente já vai ter um vídeo sobre a verdade macabra, né? Por trás do Carrossel, as tretas, polêmicas. Seja inscrito pra não perder e deixa o like, né? Pra gente saber que você gosta de Carrossel. Ou pelo menos gosta de rir de Carrossel, né? Porque pra gostar de Carrossel, cara, opa. Não é muito legal gostar de Carrossel, não, né? Quer dizer, eu confesso que é divertido, né? Só tira essa parte dos roteiristas ali sem filtro. Eu separei aqui uma cena que é digna de mentalidade de quarto ano. Vamos assistir. Você não gosta de tocar? Sim. Você não fica feliz tocando? Claro. Então, se você não quer tocar pra todo mundo, toca só pra mim. Sou eu. Eu tenho 10 anos e esqueci, tá ligado? Mas é isso aí, mano. Espero que você tenha curtido. Carrossel é o terror da televisão brasileira, mano.